No meu baby chá é assim, pra comer do meu bolo e beber do meu vinho tem que dar presente. Era bujão de gás, me deram uma garrafa de vinho gaúcho, a outra me deu um vidro de gasolina, papel higiênico e uma pata de caranguejo. Sejam bem-vindas, a minha família é só palhaça na minha família, olha aí. Não devia achar tão caro que eu tô quase pensando em ela pegar de volta. Não quer saber de nada, pera, bebê. Ai, eu tô com fome. Será que só falando mal. Será que ela tá com um jumento na barriga? Minha irmã, do jeito que essa mulher passa a noite todinha na rua dando um rabo pra mastra um pra outro. Se for 20 machos, é 20 meninos, porque do tamanho que tá a barriga dela. Fazer festa da servir de empregada é mole mesmo, hein? A cara da falsa. Ai, que nojo, essa mulher tão porca trazer esse bolo pra cá. Dinheiro pra ela fazer isso aqui, ela tem, mas pra me pagar não tem. Ela me deve o olho da cara. E Valesca servindo de beijo, tá ali servindo elas. Pensava que eu ia levar na minha bolsa. Dinheiro pra comprar vinho ela tem, agora pra fazer um bolo ela não tem. Tem um bolo bem pequenininho. E uma porcaria. E agora é hora de saber o diabo do sexo do filho de Valesca. Será que é menino? Menino, que diabo? Eu acho que é menino! Eu acho que é menina! Se for menina, vai ser o travesti! Vai ser uma menina! Resta descobrir quem é o pai. A família agora tirou um retrato pra registrar o momento. No meu baby chá, tem que ter vinho gaúcho coroado. E a minha família adorou.